E aí, gente, ó. Oh chegamos para trazer mais um episódio aqui do Petrocast. Como é que vocês estão? Estão gostando aí do nosso conteúdo? Tá bacana, né? Tem muita coisa boa. Ó e desde já já vou pedindo para vocês aqui se inscrever no nosso canal aqui no YouTube, né? Também é, seguir a gente no Instagram, participar das nossas redes sociais, interagir com a gente, dar o like aí também para curtir, para que as pessoas comentem também, interaja, faz parte aqui do nosso programa. A gente quer sua participação, tá? Tem outros conteúdos também que você confere tudo no nosso canal, então tá bacana. Hoje, claro que a gente traz dois convidados aqui maravilhosos pra falar pra gente sobre muita coisa bacana. Já já a gente vai apresentar eles pra vocês também, conversar um pouco mais, tá? Mas aproveita e já vai seguindo a gente, se inscrevendo no nosso canal. Porque senta que lá vem conversa, né, Drica É, você hoje tá todo Juliette, você né? Você gostou, tia? você gostou da minha, é, da minha camisa? É, você tá tipo assim vim fã da Juliette, é, os é cactos, os né? Os cactuzinhos aqui representar <laughs> o nosso sertão. Quem te viu, quem te é. vê. <laughs> <laughs> e aí, bom dia, boa tarde, boa noite. Eu não sei que hora você tá vendo esse vídeo, mas a gente quer agradecer pela sua audiência. Eu diria que fazer podcast o pós-episódio é muito mais complicado do que o, a produção, é, né? A... Vocês estão. Vocês estão vendo isso tudo aqui, mas é muito importante que vocês compartilhem os nossos vídeos, contem as pessoas sobre essa novidade. E eu tenho recebido, Davi, uma acolhida muito, um feedback muito positivo das pessoas na rua. É verdade. Né? Eu tava com Carla, com Carla Cerqueira e ela, ela. Nossa, o Petrocast tá legal. A gente chega e o pessoal, olha, Adriana, tô assistindo o podcast. Tá muito legal o Petrocast. É. Te conheço do podcast. O, pe o pessoal fala também comigo. Eu gostei. Aquele episódio lá que o Fulano falou isso, rapaz, gostei. Ó, tá faltando eu assistir aquele episódio. E aí o pessoal vai assistindo, né? Na hora que tiver um tempinho, coloca lá, vai coloca, vai escutando ou vai olhando, coloca na tua TV e vai assistindo. Antes de apresentar os nossos convidados, eu quero agradecer aos nossos parceiros, né? Agradecer ao nosso querido Adalberto, né? Adalberto Filho. É, que nos apoia né, em todos é os nossos projetos. Está com a gente, a Óticas Lance. É, Está fazendo aniversário agora, é. em clima de Copa do Mundo, em clima de Black Friday também. E aí você vai lá, você leva seu exame, você não paga a armação. Então é fácil demais. Bonito. E você, de quebra, ainda concorre a 15 mil reais em dinheiro, é, 10 mil e um carro zero quilômetro. Uau, Olha que coisa rapaz. boa. Você sabe que eu só uso... Ah. Óculos da e você, você também. Você é né? fera, né? Claro. Hum. Lancer, meu amigo. Todo mundo ama Lancer. Bom demais. É. Vamos tu... falar também da, da Alto Vale, né? Auto Vale Prevenções, porque todo mundo quer andar ó, sossegado, tranquilo, prevenido. E para prevenir, para você é, andar aí com tranquilidade, nada melhor do que você colocar ali é, uma proteção no seu veículo, né? Então, proteja o seu carro, proteja o seu bem com Alto Vale Prevenções. O pessoal tem lá. Planos excelentes, você pode colocar até o alarme também. Essa semana o pessoal tava até me perguntando: eu tô procurando aqui um. um alguém me indique uma loja para colocar um alarme no meu veículo. Eu fiz Auto Vale Prevenções. É... Lá. Mandei logo o contato pro pessoal fazer. Então você procure. Auto Vale Prevenções. É, guincho grátis, é, prevenção veicular contra furto, roubo, também acidentes, perda total. Enfim, tem tudo para vocês, motos, reservas e carros também e para caminhões. Ó, mandar um abraço pra Sandra lá do China em casa, toda vez a gente. A gente traz. Hoje a gente tá gravando o episódio à tarde, né? É, Mas... Em um horário alternativo. É, é em um não horário deu. alternativo. Mas aí, ó, China em casa agora... Porque tem gente que não gosta do, do, do sushi. Tem muita gente que pensa que isso é comida japonesa e chinesa é só... Com, é peixe cru, mas oh. na verdade não é, tem várias outras opções. É, e agora o China em Casa, para quem não gosta aí do sushi, da do, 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 do peixe, tem pizza, gente. Agora pizza. você pode pedir pizza oh, no China malapia. em Casa também, tá bom? Pizza você pede no 3864-1230, chega rapidinho aí na sua casa, tá? Você pode baixar o aplicativo também e, e aí você pede e... Você piscou o olho, a campanha tocou. Sem contar que é delicioso, delicioso. gostoso demais. Você começa a comer ali e você não quer parar mais nunca. Muita energia. Bom. Gente, é o seguinte: enalte Energia Solar para você que quer colocar energia na sua casa e ficar despreocupado em relação à conta de energia, tá? Porque a parcela do financiamento é fixa. Se você também quiser comprar à vista, né, as placas solares ali, o pessoal facilita o pagamento para você também. Agora o importante, meu amigo, é você estar tá tranquilo em relação à energia. Muita gente Drica, tá em casa e não quer ligar ar condicionado porque vai gastar energia, fica com aquela indecisão sem saber quanto vai chegar de conta de energia. Pega essa continha e aí você você troca pela parcela do financiamento, conversa com a turma da Enaut, que o pessoal vai ali instala tudo direitinho. Manda um abraço para o Dr. Louveci, rapidinho para a gente finalizar aqui. Manda. É, o pessoal só perguntando, a Adriana, né? Como é que eu faço? Qu quanto foi, né? Olha, gente, é para você colocar lente nos seu, no seus, no seus, dentes, gente. Isso é de acordo com cada pessoa, né? Você vai lá, faz seu orçamento. Se você é, disser que ouviu aqui no Petrocast, você faz o seu orçamento gratuito lá, tá bom? Boa, boa. Então já Não viu? Manda aí, né? viu? doutor Loveci é Especialista em estética dental. Então, ó, tem tudo lá pra você. Procure o doutor Lovessi na clínica Claire Vamos começar? Bora começar então? Apresentar nossos convidados temos de hoje. quem hoje? Hoje nós temos doutora Natália Cavalcante. Quem não lembra de doutora Natália Cavalcante? Ela já é famosa no Vale do São Francisco porque ela trabalha há 12 anos com dermatologia, né? Ela é especialista né, em, em procedimentos estéticos, né? Procedimentos, aliás, problemas na pele. Ela vai contar um pouquinho mais para você, mas ela também ficou famosa. E, e ela vai contar sobre isso, porque eu acredito que quem está assistindo a gente está muito curioso para isso. No São João de Petrolina, quem lembra que ela viralizou okay, okay. nas redes sociais por arrematar no leilão do Transforma Petrolina o terno. Aliás, De... o Blazer do o Gustavo blazer. Lima. De Gustavo Lima, rapaz. Por 30 mil reais. Que e é aí, no outro dia, as pessoas ficaram pensando: meu Deus, será que ela se arrependeu? Porque, para muita gente, 30 mil reais é muito dinheiro. E realmente Ia, é. Pra mas, mim é. Mas a gente vai contar daqui a pouquinho sobre isso. Nós estamos recebendo também Bruno Reiner. Vamos falar logo, vamos cumprimentar logo, a doutora Natália? Vai. <laughs> Corta pra ela, doutora. Olá, gente. Bem-vinda ao VetroCast, finalmente. Bem-vinda, viu? Obrigada pelo convite. É um, é um prazer muito grande estar aqui com vocês. Ai, que bom. E Bruno Henner. Bruno, gente, o nome dele é famoso, né? Parece nome de rico. Henner. É. Rico Mas não é artista. Pa... No... É, <laughs> artista. É, de artista. Bruno, ele é de Juazeiro do Norte, Sim. né? Juazeiro do Norte. Juazeiro do Padre Inciso. É, aí ele escolheu Petrolina pra vir aqui empreender e a gente vai conhecer um pouco mais a história de Bruno, né, que, que tem uma clínica também e aí a gente linkou os dois assuntos, dois, porque eles são amigos, tá, minha gente? Eles são amigos, ele é paciente de doutora Natália, doutora Natália conversa também sobre é, a, alguns procedimentos. Trocam ideias, eles trocam né? ideias, então a gente trouxe os dois, porque os dois são amigos e a gente quis linkar os assuntos, tá bom? Bruno, bem-vindo. Eu que agradeço o convite, você sabe que eu sou Apaixonado pelo programa desde o começo, quando vocês me apresentaram a ideia. Enfim, tá aqui agora é, um, é uma satisfação enorme. Aliás, vocês dois, eu preciso revelar que vocês dois foram. Os primeiros, assim, um dos primeiros a saber do meu ah, projeto, do nosso projeto, é né? Verdade, Exatamente. É eu, con eu contei, doutor, nossa, que legal! Ah. Foi era segredo na época. Né? Eu, <laughs> falei, não, eu não, não conte a ninguém, viu? Por favor, não conte a ninguém. Eu falei, nossa, pode deixar. Eu, Porque eu... eu queria saber das pessoas como Sim, é que elas, elas reagiriam. reagiriam, né? E é, Bruno também. É, quando vocês me contaram, eu falei, é sucesso total, né? Dois profissionais, né? dois profissionais dois comunicadores excelentes trazendo esse novo formato para a internet, que muitas vezes quem constrói são pessoas iniciantes, que não têm tanto contato com comunicação. Esses dois vão, vão, vão voar aqui nesse projeto com certeza. Eu fiquei mais empolgado que a Adriana quando ela me contou, ela me contou do projeto. Eu realmente sempre apoio, sempre acreditei e acredito que vai ser um sucesso e está aqui hoje, como eu disse, eu agradeço muito pelo convite. Pois é. é. Vamos começar com a doutora Natália, então. Doutora, é, mais de 12 anos trabalhando em Petrolina com dermatologia, né? Conta um pouquinho sobre sua experiência como dermatologista aqui em Petrolina. Isso. Eu tenho 34 anos, formei aos 22. E aí, depois de um ano de formada, eu vim morar em Petrolina. Quando comecei a, a estudar dermatologia e aí logo abri meu consultório, meu primeiro consultório, minha primeira clínica, que era a clínica Santa Pele, que ficava ali na Praça das Algarobas. E aí depois é, três anos, quatro, na verdade. Eu montei a segunda clínica, que é a nova clínica hoje. Que é um sucesso, inclusive. Exatamente. Tem vários profissionais... Mas, mas trabalho em outros locais também trabalho em clínicas populares. Foram as minhas primeiras oportunidades como dermatologista. E eu, eu até digo que eu trabalho lá com todo. É, é um prazer trabalhar lá e uma gratidão, sabe? É um lugar que eu não penso em sair por, por ter sido a primeira porta na minha vida como dermatologista. E... É dermatologia é uma, é uma especialidade que eu amo muito, né? Para mim, eu até brinco que é, é, é um hobby, não parece que eu tô trabalhando quando eu tô fazendo. E é isso, é cada dia correndo atrás e buscando melhorar e. E prestar um serviço melhor para o meu paciente que acaba se tornando um amigo. Eu queria saber como surgiu a dermatologia, né? Por que você escolheu dermatologia para atuar? Ah, Porque ah, tem tanta área né, na, é. na medicina. Mas desde a faculdade eu já já, tava já, já fazia monitoria de dermatologia. Já... Eu morava em campos e, e campos no Rio e fazia. Passei numa prova de um estágio no, no Rio morava no interior do Rio e toda sexta-feira eu ia para esse estágio no Rio de Janeiro. Pense, então isso era no sexto ano da faculdade. Foi foi já o meu primeiro contato e eu já sabia que era dermato desde a faculdade. Bruno é você escolheu Petrolina para empreender aqui em Petrolina. Como foi isso? Exatamente. Porque você não conhecia ninguém aqui em Petrolina. De Exatamente. repente, do Exatamente. nada, você plantou aqui e... Chegou. Eu falo que foi é, a ligação, vindo do Vale do Cariri para o Vale do, do São Francisco e deu tudo certo. É, eu não conhecia Petrolina, não conhecia a região. E, é, conheci por acaso, vi, vi, é, vim aqui visitar um amigo, quando eu olhei o potencial da cidade não né? me impressionei não conhecia não sabia que a cidade era tão desenvolvida é, e na época eu e minha irmã não, é, minha irmã já trabalhava na área de estética né E aí a gente viu a oportunidade de montar uma clínica aqui isso foi em outubro do ano passado tem um ano né? um ano e pouco que eu tô aqui e enfim, foi tá sendo uma experiência incrível a cidade, as pessoas, hoje conheço muita gente, tenho o um prazer de ter vocês como amigo. Doutora Natália, sou paciente dela, profissional incrível. E hoje eu já me sinto me sinto um pouco petrolinense também agora explica para gente um pouco como tá. é essa é, é como é atuar nessa área né de estética é, é, e trabalhando com essa com essa toxina que você trabalha só d só tá, só, só complementando doutora Natália também trabalha com estética e hoje você trabalha mais com a pele ou com estética só para para os assuntos e os dois né eu eu atendo as duas áreas na verdade eu amo estética é, faço muito procedimento estético mas eu trato muita doença dermatológica é. também adoro diagnosticar tratar câncer de pele então é, o meu negócio é completamente diferente do de Bruno assim né o meu é, número menor de pacientes, o paciente já é meu por um tempo, tem aquela ligação, aquela história, e aí aquele paciente é, é, de doença acaba fazendo um procedimento ou outro. Então, não são que concorrentes. Não, não somos concorrentes, não, é. Ei, exatamente. É incrível que tu falou agora. Eu lembrei naquele dia que a gente estava conversando, né, eu fui fazer um procedimento com a Natália, e quando ela começava a falar dessa parte né, de doença e tal, diagnóstico, o olho dela brilha também. É, ela adoro. fala muito, aí eu lembro que ela fala: <laughs> ela fala o olho brilha. Ela tal, que eu não consigo diagnosticar, uhum. enfim, e, e a estética também é né? Pro, profissional em outro nível, né? Sim, aí como foi tá, que eu, você... Eu não sou da área de saúde, então, eu sou empresário, eu estudei, saindo da, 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 do ensino médio eu tenho 31 anos e tenho 12 anos que sou empresário, meu meu primeiro CNPJ foi aos 18 para 19 anos de idade, né? Quando eu saí da, da faculdade eu fui estudar economia e de lá para cá eu abri, fui abrindo empresas, abrindo negócios, sempre tive no, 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 no empreendedorismo, né? Indústria, é, é, serviços, eventos e a harmonização, a parte de saúde entrou na minha vida quando minha irmã, minha irmã, ela é dentista, quando ela terminou a a formação dela na, na nossa região a geógia do norte tinha inaugurado a primeira especialização em harmonização e aí tava minha família tem muitos dentistas e eles queriam direcionar, um queria que ela fizesse endo outro queria que ela fizesse especialização em outra área e a minha visão de mercado na hora, eu disse, olha, esse caminho aqui é o caminho, eu acreditava já nessa democratização dos procedimentos estéticos que é, e, e, e iria dar um boom né? e aí ela foi para a área com um ano que ela entrou, eu também entrei com ela e aí a gente começou a investir e Petrolina entrou como uma oportunidade. Quando eu conheci Petrolina, eu, eu identifiquei que a região estava, é, é, em questão de tempo, um, dois passos atrás da minha região, porque lá tem faculdades nessa área de odontologia uhum. só há mais tempo. Então, lá tem muitos alunos já se especializando há mais tempo. Há mais tempo, um, dois anos. Não é muita uhum. coisa, não. Mas eu identifiquei. Tá? Aqui vai ser é, essa, é, essa pegada, esse timing do, do, da harmonização vai explodir agora. E quando eu cheguei, não tinha muitas clínicas. Hoje já tem, né? Um ano atrás, esse ano. É, se concretizou aquilo que eu acreditava. E a gente está tá na luta. Nós trabalhamos com procedimentos também. Do quanto mais profissionais na área, melhor. É E você trabalha muito muito mais com cursos também, Sim. né? Concursos. Sim, sim, sim. É, vamos, vamos, Eu acho que. E Bruno pode até participar dessa, desse, dessa parte da nossa entrevista também, que a gente vai conversar com a doutora Natália. Né? Você pode até perguntar sim, também. Posso? Daqui a pouquinho também, tá. gente, eu vou, eu vou é, tirar uma curiosidade. O vai falar sobre aqui? É, sobre uma <laughs> dúvida é, sobre essa questão de, por exemplo, o dentista hoje pode. É, trabalhar com estética facial, né? E aí a gente vai saber, é... e fisioterapeutas também, e aí a gente vai saber, né, a opinião de doutora Natália e de Bruno Tem em relação a isso, aí. se existe algum conflito e tal, porque a gente tá aqui pra perguntar e perguntar, não ofende, né? Aí eles vão responder pra gente, então fiquem aí pra vocês saberem, mas vamos... É, eu acho que o Bruno agora pode passar pra, pra host <laughs> também, pra anfitrião, e pode também perguntar pra doutora, doutora Natália, ah, bem, que eu acredito maravilha. que seja uma curiosidade de muita gente. Você, no São João de Petrolina você estava lá e aí o Transforma Petrolina né, é, fez um, um ato, uma ação solidária que era é, pedir aos artistas que doassem algum objeto para que fosse é, leiloado ah, é. para quem estava lá e, e Gustavo Lima né, doou o terno então quando foi acontecer esse leilão Você... pá! 30 mil reais, então, conta pra o, gente como o, foi o, o detalhe foi que Gustavo Lima fez o leilão ali, durante o show né? Esse foi o grande diferencial, né porque todo, todo mundo deu algum, algum objeto lá, alguma coisa Que significa bastante para cada um e tal, e depois o Transforma utilizou isso Agora, essa do Terno chamou muita atenção Então vamos lá, deixa eu contar pra vocês como que foi Primeiro, eu fui a todas as noites do São João de Petrolina, né? Então, acho que Gustavo Lima, acho que era a oitava noite, se eu não me engano. E eu escutei todas as noites a mesma história. De o artista ia doar uma peça para Leilão, pro Transforma. E o Transforma é, Petrolina, é, ele é um, um projeto que era... Liderado por uma amiga, que é Lara, Lara Seck, e eu sei da, da responsabilidade que ela tem. Então, assim, eu estava bem à vontade já com isso, né? Então, eu achei interessante essa da, do artista doar, enfim. Mas não, imaginei, não imaginava, como vocês, que eu fosse. Arrematava. Não foi premeditado. <laughs> não, foi na... não. Foi na hora ali. Como que aconteceu? Oh, oh, oh. Aquele dia do, do Gustavo Lima, vocês veem, é, meu namorado, ele era da organização, né? Assim, ele tem muito contato com o pessoal que organiza a festa, enfim. Então, todas as noites, praticamente, a gente ficou num palco. E aí, e aí aquele dia, meu irmão Adalberto Filho, que é fã do Gustavo Lima, disse: Natália, vou pegar uma mesa. Eu vou cedo, 8 horas. Ele foi para lá 8 horas da noite. para pegar uma mesa pra gente ficar perto do Gustavo Lima. O fã é ele. E aí, eu disse, tá bom. A gente chegou lá. Eu cheguei, ele já tava. Ele pegou uma mesa bem atrás. Ele disse: Olha, essas aqui foram as que eu consegui. Porque já tava lotado. E é, voltando à história, eu disse é, ao meu namorado e falei: Olha, hoje eu vou ficar. Ele disse. Vai, lá vai estar tá apertado, se eu vou ficar no aperto hoje com meu, meus irmãos. Aí ele disse, tudo bem, pode ir. Aí eu fiquei com meus irmãos e tinham vários amigos na mesa, né? É, e nessa todo mundo, assim, bebendo normal, ninguém bebe muito, sabe? Eu, eu não sou do tipo de virar bebida, nada. Eu tinha um amigo nosso que tava virando bebida na boca de todo mundo. Só que eu sou do tipo que, se eu beber muito, eu desmaio, então eu não aceitava, né? Uhum. Fiquei. Tomando normal, assim, igual todo mundo se divertindo numa festa. Minha irmã, que é uma pessoa super centrada, não bebe quase nada, começou minha filha vira bebei, bebida. E o um amigo ia lá e virava bebida nela e ela tomava e todo mundo fez isso, né? Tudo bem. Começou, <laughs> começou o show do Gustavo Lima. E aí, de repente, o leilão. Hum. A Marília passou o show todo do lado do esposo dela, inclusive, ah. que não se importa. Lindo, maravilhoso! Porque a mesa do oh. que meu irmão conseguiu era próximo àquele aquele V, sabe? Sim. É, foi a única que ele tipo, conseguiu. Tipo, bem camarote mesmo. Bem, bem pertinho, É, bem na próximo. verdade, foi bem ali perto, exatamente, onde ele tava fazendo uhum. o leilão. Uhum. Era embaixo, a gente tava embaixo, assim. Uhum. E aí. É... A Marília começou. Começaram o leilão. A... Aí ele, 10, aí Marília, 20. Foi ela que começou. É, foi 20. ela que começou. Aí, <laughs> 20. Aí, eu, 30. É. Aí, foi 40, 50. Ah, a moça que tava do lado, a, a moça que tava do meu lado, é, a mãe de, de minha cunhada, colocou 50. Então, Pô, foi. Mas, mas, aí, 60 50, 70, 50 reais ou 50, 50 mil reais? 50 mil. 50, e, mil? 50 isso? mil? E ela, eu nem vou fazer outro comentário que ela disse. <laughs> Enfim. 60, 80. Chegou no 80. O, o cara que botou 80. Desistiu. desistiu. E ele voltou de 80 pra mim. Foi. 30 mil. Você que foi. Foi de 80. <laughs> Natália Cavalcante. Aí. <risos> <risos> Natália, Sobrou Natália. Você. Aí eu. Eu fiquei assim... Quando eu vi, eu já estava em cima do pau Gente, uma curiosidade. Ó, já puxou você? Não, mundo. alguém me colocou lá em cima. Ou seja, e outra... você foi a única que teve palavra. De... Todo já. mundo foi falando. Você foi... Ela nem sabia Não. Como... É, por quanto tinha arremetado. E detalhe, é que... Não, eu sabia assim Eu tanto sabia é. que quando ele perguntou... E aí, é 20 ou 30? Eu acho que ele, ele olhou a gente e achou que era a mesma pessoa, é. porque ele perguntou, e afinal, é 20 ou 30? Nós somos parecidas, eu e minha irmã, entendeu? Uhum. Muito parecidas. Então, ele disse, aí, afinal, é 20 ou 30? <laughs> Na minha cabeça, eu pensei, eu, eu não posso dizer 20, porque não fui eu que disse 20, eu sou de palavra, uhum. se é 20, é 20, se é 30, é 30, é 30 né? Aí eu falei assim, é, é, é você que manda, mas hum. esperança era que ele dissesse, ah, então é 20, então é <laughs> 30 mil. Nossa e a palavra. eu falei, ah, já era. Eu pensei... Olha, deixa eu falar, quando... quando... E é engraçado quando eu conheci a doutora Natália pessoalmente, eu disse, gente, a voz dela é assim mesmo. Não, ah, Porque sim. na época, quando Falaram... ela, ela. A gente. Eu imaginei que ela tivesse bêbada na hora. Só que a voz dela é assim. <laughs> Falaram, os comentários das fotos eram os melhores. Eu dei muita risada. Falaram assim, nossa, não. Aí eu vou contar outra parte que foi no é, dia seguinte. No dia seguinte. Aí é, o pessoal achou, o pessoal achou ela que ela é Ela é gringa. Ela é gringa. <laughs> Por conta da voz. Eu achei que você fosse gringa. Minha voz é embolada. Depois eu parei e pensei, minha voz é meio embolada. Ninguém perguntou mesmo. se deu ressaca no outro dia. Não, <laughs> não, não é mais... no outro dia era comentário. No outro A dia, super... um Gente, é no outro dia não foi o show de Gustavo Lima hum. que foi o comentário da cidade. Nos grupos de WhatsApp o pessoal perguntava eita, que essa doutora Natália deve ter amanhecido com uma ressaca moral. Não, e não eu... Ó, aí, como Veja foi um no só. dia seguinte? Quando eu desci, quando eu desci do... Aí eu fiquei... Meio sem entender, né? Porque foi muito rápido. E eu, eu sou muito. Eu era, eu até digo que eu era tímida. Porque depois disso eu não posso dizer que eu sou mais tímida. <laughs> Se fosse hoje, eu, eu acho que eu ia dar um show no. Não, não tinha não, timidez não. nenhuma não, ali. Tinha sim. Lá, eu tava de... tímida, Eu, eu tava de não... costas pro público. Eu não <laughs> tinha noção que tinham 100 mil pessoas. Eu não fiquei de frente. Você eu... pode ver, eu medo? medo. Tempo... Eu, não, eu, eu era envergonhada. Tava com vergonha ela. Eu não falava <laughs> em público, eu não falava no Instagram, eu tinha vergonha, eu era travadíssima pra... Você mesmo. E foi depois disso e, e, que como, eu E de onde veio essa coragem para subir lá, Lhe colocaram, nós? Mas... Não, eu não subi. Quando eu aí chamou, foi ele, aí, chamou, ele, foi, mas ele me puxou, falou. foi forçado. Mas aí... Então, isso tudo tem uma história por trás, então, porque conte. eu tava com um vestido curto. Mas isso... Minha sorte é. era que eu tava com a meia... Eu até brinco, Deus prepara tudo, tá? Porque eu comprei uma meia da China, dessa, da internet, que ela era... Ela não é transparente, meia... Ca... Era, era Uma, preta uma mesmo. meia cinza, é. não. Ela parece que é a pele, mas ela é opaca. Ela Aham. não mostra... Ela é bem grossa, Fusca. sabe? Porque ela é quentinha. E São João é frio, né? Eu botei um vestido de alça e uma meia curta. O vestido era curto. Uhum. A sorte foi essa meia. Porque imaginem se eu tivesse sorrido lá. <laughs> eu falo, meu Deus, Deus prepara tudo mesmo, assim. Então. Eu quando eu vi eu tava lá em cima. Eu não eu não, eu não sabia Aconteceu. que eu ia Aconteceu, não, não, não foi nem você que disse. Não, foi. Não, eu, pessoal é pegou que o você. segurança, me levantou e alguém me segurou, na... não sei quem me botou lá em cima. <laughs> e depois Rapaz. eu desci. Quando eu desci eu fiquei meio assim, fui embora. Aí fui embora com os meus irmãos, inclusive. Eles ficaram ah, chateados com você? Não. Não, aí, vê. É... não, não. Marília tava no grau, né? Hum. A Marília da história da que começou. <laughs> que Marília... começou. Marília <laughs> me ligou pro vídeo eu tenho essa foto inclusive depois eu posso postar ela chorando de rir na ligação era eu ela de vídeo e meu cunhado nós três assim dando risada ligando de vídeo e eu deitada na cama com blazer do Gustavo <laughs> Não, o melhor, melhor foi o dia seguinte, né? É, eu vou contar o dia seguinte. Então, tem várias histórias desse dia. E aí, eu, eu fui para o São João, antes de tudo. Eu fui com um casaquinho da minha mãe, né? Um casaquinho de couro novo dela. Era novinho e ela não tinha nem usado. E ela disse: Cuidado com esse casaco. Eu disse: Tá bom. <laughs> aí, minha mãe acordou de manhã cedo, né? E foi para a chácara não sabia de nada do que tinha acontecido <laughs> e você viralizando enquanto isso, isso. o vídeo só escutem, a galera só aí a Marília ligou para ela de manhã a Marília é culpada de tudo viu foi hum. ela que começou a, a mas na verdade foi uma coisa boa porque é, ajudar é sempre bom né uhum. enfim e era para o transforma com aquela história que eu já lhe disse aí enfim a Marília Ligou pra minha mãe e disse: "Mãe, você tá sabendo? Tá sabendo do casaco? O que foi que a Natália fez com o meu casaco? O que aconteceu com ela Ela achou que Mal era Mal Sabia desse... ela que a Natália tinha comprado o arrematado, o blazer do Gustavo Lima. Aí ela, aí, aí ela disse: "Nossa, ela me representou. Eu não fui no São João, mas ela fez que atitude legal." Aí Aí, Ai, Deus, Deus de... parabéns, foi para Marília. Mas até então eu não tinha falado com ela ainda, uhum. né? E aí, quando eu acordei, tinha assim mil mensagens no meu meu celular, no Instagram, não dava conta de responder. E a minha preocupação era essa: se é aqui. que a minha mãe vai falar. Porque <laughs> o que os outros pensam não me importa uhum. não, mas o que os meus pais pensam me importa muito, né? Aí ela começou a me ligar. Eu digo, eita, agora tá eu lá, me vem. lasquei. Cadê a coragem para atender? <laughs> Cadê, a coragem? <laughs> Cadê a coragem pra atender? Aí eu atendi. Ela disse: Ela me chama de Nino. Nino, você arrasou, você me representou. <laughs> aí eu, ufa, aí eu peguei e fui pra chácara encontrar com eles depois. Mas foi isso. Mas foi legal, é uma história, né? É. Nada é por acaso, eu acredito. E, e depois disso. Você, de certa forma, você teve uma uma atitude solidária. Foi é, muita gente, de certa forma, te interpretou errado, né? Porque foi uma atitude solidária, não foi nada premeditado. E Deus recompensou, porque depois eu fiquei sabendo que já te ofereceram cem mil pelo terno. Foi no no mesmo no dia seguinte. Aí veja, aí aconteceu isso tudo e eu não tinha noção do que estava acontecendo, né? Eu cheguei no, de novo no São João, no camarote, assim, no, no camarim, né? E aí, uma radialista me parou e, e perguntou assim: Ah, você que é a Natália do terno, que arrematou o terno e, e o blazer, e, e o vídeo viralizou? Aí, quando ela falou isso, aí eu disse: Nossa, viralizou. viralizou. <laughs> não, sabia. Aí, não sabia. Não sabia. Não sabia. sabia. Aí eu, parei. Eu, parei. eu tava lá em João Pessoa, eu fugi do São João, tava lá em João Pessoa, e lá o pessoal só falava nisso. no dia. Todo mundo só falava nisso. Eu recebi animos. mensagem de, de um colega do Tocantins. Arrasou, é. agora você está famosa. É, as colegas do Paraná, do, de Minas, todo mundo mandando mensagem assim. É, saiu na Forbes. Foi na, na, na Forbes. Saiu na Forbes. E depois você viralizou uhum. nas redes sociais. Muita gente ah, começou é, é, a te seguir. Exato. Você tinha quantos seguidores antes? Eu tinha cinco mil, cinco mil e poucos seguidores. Assim. Hoje eu tenho uns 15, mais. É, não e foi eu, conquistado tudo naquela época. Foi muita, muita gente chegando de uma vez só, né? É, meu Instagram... É, é, tinha 2 milhões de é, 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 impressões dois milhões, milhões de, de impressões de impressões as pessoas querendo te conhecer isso era muita coisa assim era muita coisa resumo do saldo foi totalmente positivo é não é só por poder ajudar assim já foi um saldo positivo né e assim vai vir um outro leilão aí tá porque todas as peças ainda não foram é. leiloadas e o transforma vai fazer agora eu acho que vai ser agora. No final o, do ano. o leilão das peças que ficaram, que todos os artistas doaram. Então, tem de Wesley Safadão. E você Nathan fez assim. o que com o terno? O terno está em casa ainda. E a gente. Porque esse ano foi um ano assim. Além de trabalhar muito, é, teve muita coisa aconteceu esse ano. Eu não tive tempo para parar para destinar esse terno para alguma instituição responsável para poder fazer um novo leilão. E a gente vai doar, sim. E. e... E falando o que, ela, o que ela perguntou, você recebeu proposta? Ah, de, sim, de aí sim, no dia seguinte, exatamente. No dia seguinte, no camarim, como eu falei, na, a gente chegava por trás, né? É, por conta da amizade com o pessoal da organização, e é, já teve uma proposta. Ele, o rapaz disse: Olha, eu te pago os mesmos 30 mil que você pagou ontem. Na, na mes no mesma Ontem, noite? No tem. No dia seguinte. No dia seguinte. Porque eu tenho certeza que eu vendo esse blazer por 100 mil, 120 mil. É, tem muito é, fã do, do, do Sul, do, do Paraná. Esse uh -huh. pessoal que é fã de é, verdade, verdade é e investe Paga mesmo, mesmo. para ajudar. É, eu, eu, eu compro. Aí eu não vendi. Eu disse: não, ele vai para doação. Vai para vai doação? Vai para doação. Para uma instituição e aí a instituição... Exato. A, instituição. a gente vai fazer um leilão. A gente está vendo ainda como que vai viabilizar isso. Acho que vai ser um, um leilão virtual. Ó, oh, é, vai é. ser bacana. Já tem até empresa já organizando isso. Ei, Natália, é... eu tava lá em João Pessoa, né? o pessoal só falava nisso. E todo mundo perguntava, to... todo mundo dizia é. a mesma coisa. Olha a ressaca que ela deve estar. Tá. Mas quando começa... O pessoal começou a falar do projeto em si. Eu acho que no que tu acordou, que viu que não, uma coisa é você ter botado 30 mil reais no bolso de Gustavo Lima, que não precisa. Outra coisa é você apoiar um projeto que vai impactar exatamente. uma série de vidas. E o, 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 o casaco não é nada, é só um, é um símbolo, símbolo né? do que você fez. Então, acho que no final das contas foi algo que você sentiu. Foi, exatamente, foi gratificante. Assim. É como eu tô falando, eu, eu fiz. É, se não sei, se fosse outra instituição que eu não conhecesse, talvez acho que eu não teria aquela coragem. Como uhum. era transforma, então. Marília começou, eu só dei continuidade uhum. e aí voltou pra mim mesmo Sim. vamos fazer o seguinte, vamos chamar um intervalo Bora. rapidinho, vamos chamar um intervalo rapidinho já já a gente volta contando mais falando né, sobre a história de Bruno Renner também e é, falando sobre essa curiosidade como a doutora Natália aprendeu aí depois disso tudo, fez do limão uma limonada e aprendeu a lidar também com as redes sociais, a gente volta já já a vida é como um espelho. Obtemos os melhores resultados quando sorrimos. Seja o melhor que puder ser. Seja sorriso. Clare mais de 10 mil sorrisos transformados. Profissionais especializados em todos os tipos de procedimentos estéticos dental, lentes de contato, implantes dentários e próteses, facetas de porcelana, gengivoplastia, bichectomia. Clare Há mais de 20 anos valorizando sorrisos. O que você quer ver nesse fim de ano? Com muito dinheiro. Eu me vejo de carro novo. Queria me ver viajando. Eu queria me ver mais doce Tudo isso você pode nas óticas lancer. Você compõe 10 mil reais em dinheiro. 15 mil no carro zero E você, o que deseja ver, o que você deseja, tá nas óticas lancer. Nossa, todo mundo ama Academia do Equipamentos de última geração. Equipe especializada. Mais espaço. Ambientes climatizados. Preços especiais. Academia do Obus. Esculpindo o melhor em você. Avenida das Graças, do Velar, Petrolina. Classe Ar, Refrigeração. Montagem e manutenção de câmaras frias para refrigeração e conservação de frutas, bebidas e laticínios. Os melhores equipamentos e equipe técnica qualificada. Classe Ar, Refrigeração. Ligue e solicite o seu orçamento. Oi pessoal, não precisa se preocupar. Aqui eu tenho energia solar da ENAUT, tenho energia de sobra para o conforto do meu dia a dia. Lembrando que se você instalar o seu sistema ainda em 2022, ficará livre das taxas que serão cobradas sobre energia solar no ano que vem. Muito bem, de volta com o Petrocast, hoje recebendo aqui a doutora Natália, Bruno Renner também, a gente falando sobre aquele terno de Gustavo Lima que foi arrematado lá no São João aqui de Petrolina, já conferiu a primeira parte da história, tem mais um pouquinho de história para a gente Ei, contar, né? Aí daqui a pouco a gente fala sobre estética facial, sobre empreendedorismo também. Só para concluir, você começou a atuar nas redes sociais e também eu fiquei sabendo que vai ter um, uma, uma despedida do terninho, né? Que é tipo a festa do cheirinho. Como Olha. é que vai ser isso? É, vai ter essa festa do cheiro, a gente ainda vai organizar. Pra breve, pra... antes vamos da doação, pra doação. obviamente. É, nós vamos fazer uma festa com mulheres com mulheres, claro, né é, uma amiga já descobriu qual é o perfume do Gustavo Lima e aí <laughs> e aí ela vai colocar o cheiro do Gustavo Lima no terno e todo mundo vai ter o direito de dar um cheiro no terno do Gustavo <laughs> Lima tá vendo? Mas, já saiu já o cheiro, doutora você para quer doar isso? Né? O, hum. para sentir o cheiro do Gustavo Lima vai ter que ir, Lima, sem nada tem que doar uma cesta básica a gente, aí, tá vendo? É, a gente vai organizar essa festa em breve festa do cheirinho, tá Ótimo vendo? Ideia de que foi essa ideia? Minha, né, amigo? Lógico. Tá vendo? A festa do cheiro. Ela vai arrecadar muito, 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 muito alimento. Se botar em um espaço grande, todo mundo vai querer fazer fila pra cheirar <laughs> Gustavo aí. Lima. Tá vendo? Todo mundo quer uma foto e um é, cheiro do terno é. do Gustavo <laughs> Lima. Isso aí. Vamos que agradecer os nossos parceiros antes de Bora. continuar aqui o nosso papo, que inclusive tá muito gostoso, né? Agradecer a Alto Vale Prevenções. Pois é, Alto Vale Prevenções, gente. Pra você que quer andar seguro aí, quer andar, ó, Cabeça fria, tranquila, porque pense como é ruim a gente sair aí com o nosso carro, né, e com aquela preocupação, né, e se acontecer alguma coisa, né? Olha o tamanho do prejuízo. É um bem material, mas causa uma preocupação, né? E para você ficar tranquilo, tem a Auto Vale prevenções que está aí para te ajudar, né, Drica? Tem inclusive lá, pessoal atende é, através do contato, tem guincho, tem substituição, tem carros para você substituir, enfim. Ó, oh, vou falar das óticas Lancer, meus óculos é, é das óticas Lancer, eu uso, inclusive eu deveria estar com ele, né, mas a pessoa é indisciplinada, mas óculos de sol, gente, tem, tem modelos exclusivos, a nova coleção com a marca da Lancer, tá, para você que gosta de beach tênis tem óculos para esporte lá também, até... É o que mais? Tem promoção, lá Tem também, promoção nesse final de laboratório Tem promoção também. Laboratório próprio. Laboratório próprio, seus óculos saem rapidinho, tá? Você leva seu exame, sua armação é grátis. E você comprando a partir de 100 reais, você concorre a 15 mil, 10 mil reais. E um carro zero quilômetro, imagina. O que, é que você faria com 15 mil reais, Davi? Rapaz, eu não arrematava o terno de Gustavo Lima, não, mas, <laughs> mas daria para fazer um outro PetroCast, Daria? 15 mil? 15 mil? Não, não exatamente, né? Mas, mas dar, daria para fazer muita coisa. Por exemplo, eu eu, eu faria muita coisa faria. com 15 mil. E se pudesse arrematar um terreno de Gustavo Lima, eu arremataria. Você arrematava com 15 mil? Uhum, com certeza. Ah, oh, gente, é o retorno que ela teve, gente. Imagina, zero arrependimento. Então, para doar, a gente ainda faz a doação. Ainda pensa né? ajudar um próximo a gente sempre pensa. Agora, para arrematar, sim, arrematar. Pra, é. né? Sou fã de um artista, vou arrematar. Eu acho que eu não tenho um, um artista que eu seja tão fã a ponto disso. Eu tenho. Mas para ajudar, aí sim. Eu Quem acho que é, é... Adriano, seu artista? Ah, eu gosto muito <laughs> de Rogério Flausino. É? É. Eu, -quest. Eu, eu sou muito apaixonada por, por eles. Eu fui para um show de Gustavo Lima... Ou oh, de Gustavo Lima, lá vai. De Jota Quest. Eu fui Gente... pra um show de Jota Quest em 2003, é na Expo É sem explicação, né? É, é, é top. muito top. É muito top, viu? Ó, oh, vamos falar da, do China em Casa? Eu sou suspeita para falar do China em Casa, porque eu sou apaixonada por Sandra, por Rinaldo, pessoal do China em Casa, porque eu acho eles visionários. E outra, credibilidade é no China em Casa. Porque para você, né, desfrutar de uma culinária japonesa chinesa, você tem que confiar nas pessoas, você é, tem que confiar no, no, no profissional ali no restaurante. China em Casa há muito tempo no mercado, não é à toa que eles, eles já têm credibilidade. E agora também com pizza. Você pode pedir pelo 3864-1230, tem combos promocionais, você vai amar, eu prometo. E é rapidinho, E a yakisoba, tem risoto, tem frango xadrez, tem tudo lá, gente. É verdade, muito gostoso. 3864-1230. 3864-1230. Peça inaut, né? É, inaut. Inaut, energia solar. Gente, ó, pra você ficar tranquilo em relação à energia solar. É, em relação ao gasto de energia aí na sua casa, para você ficar despreocupado, ó, em Energia ela tem planos, o pessoal faz lá a o seu orçamento bem rapidinho, tá? O orçamento é rápido, rápido, e você vai poder trocar aquela, aquela, aquele valor da conta de energia pela parcela do financiamento, se você não quiser comprar à vista. Se você quiser adquirir né, todo o equipamento à vista, é melhor ainda que você vai pagar só aquela taxazinha de 20, 30 reais, mais ou menos que você pagar né a energia claro né mas você vai ficar tranquilo até porque esse ano se você comprar você não vai pagar o um imposto que vai incidir exatamente nessa na energia solar a partir do ano que vem então compre esse ano para você ficar livre desse imposto ó oh, mandar um abraço para o professor da clínica Clerdent você quer fazer o seu orçamento você vai lá @clínica_clerdent você vai no link e você vai ser redirecionado para a clínica Clare você vai fazer o seu orçamento, né? Ele trabalha com estética facial, com lente de contato. Gente, ele é o dentista das celebridade, tá? Já fez, né, o de Kátia a mãe de João Gomes, do pai de João Gomes e, e Lolinha, que tão, estão estourados também, de Adriana Rodrigues, não sei se você conhece também, hum. né? E quem mais? Quem mais? Quem mais? É... Gabi Makoff também, ele é o dentista de Sérgio Santana, de Leila, de Ayrton, enfim, ele é o dentista das celebridades aproveitem. Vamos continuar o nosso papo? Bora. Ó, vamos falar sobre essa polêmica, Bruno. De... Né? É, é... Pessoal, né? É der... Existe uma uma rivalidade entre dermatologista e dentista que exerce essa essa Adriana, eu não sou a melhor pessoa para falar porque eu não sou um profissional da área, né? É, se eu puder entrar em um assunto da, da, dessa, da estética facial, da harmonização, se você me permitir, que eu acho que, que é algo mais interessante, é a transformação que a gente consegue, seja dentista, seja médico, causar na vida das pessoas. Eu falo isso porque não sou da área, mas quando eu comecei a sentir, né? É, é, a transformação, a, além da transformação estética, o gatilho que a estética dá na transformação pessoal dos pacientes, aquilo me encantou. Então, pra você ter noção. Você, é muito mais é no, que você comercial, é no, Você né? é nossa... Muito mais. E é, é. isso que eu falo Você uhum. é nosso paciente, você sabe disso. Sei disso. É, eu não conto a quantidade de pacientes que entram na clínica é, e quando vão na, a primeira vez, as pessoas cabem baixo, desarrumados, tristes. Quando volta pro retorno, volta outra pessoa. É assim, uhum. é uma coisa qual, incrível. Qual, Quando qual... a gente compara o antes e o depois, e aí o que é que eu acredito, Davi? O que é que a gente enxerga? É, a, todos nós vivemos desafios na nossa vida, né? Autoestima é o Principal gatilho, não principal, é claro que a gente precisa principalmente de fé, a gente precisa né, de apoio, enfim, mas a autoestima é um dos principais gatilhos para a gente conseguir vencer qualquer tipo de desafio, seja um desafio pessoal, um desafio profissional. Né? Uhum. E eu acredito que trabalhando com estética, a gente consegue proporcionar ao paciente essa oportunidade dele Tirar dali dele, dele é, elevar a sua autoestima e conseguir, e conseguir vencer desafios. Então, a gente, quando começa a conversar com o paciente, dificilmente a pessoa acorda e diz: vou fazer um botox. Ah, não tô me incomodando com a ruga. Geralmente tem um desafio por trás. Ele tá com a autoestima baixa, não consegue vencer um desafio. É, um relacionamento, fim do relacionamento, é, um desafio profissional. Não consegue. A pessoa acorda se olha no espelho e, pô. Tô a partir do momento que a gente dá a oportunidade desse sujeito se enxergar como um vencedor por ele se olhar no espelho, se sentir melhor, se sentir mais bonito, a pessoa acaba refletindo essa, essa mudança nas demais áreas. No resto da vida. E isso ô, é ô, incrível. Bruno. As pessoas voltam para o retorno, os pacientes voltam assim, o semblante muda. Não é só estética, a pessoa volta com a cabelo arrumado e tal, mas o semblante é outro. Assim, isso foi o que me pegou, né? cara é muito mais do que estética. E, Bruno, como é empresário, é, você, eu, eu observo que você faz um trabalho bem extenso em relação a isso, né? muito mais que isso também. Tem todo um trabalho por trás. Você faz muito curso de tráfego pago, essas coisas, de entregar. Esse, esse é. conteúdo para as pessoas também entenderem que é possível. É, a gente tenta, Adriana, tanto para os nossos pacientes quanto para os nossos alunos, focar em transformação. Então, por exemplo, a gente tem hoje três cursos na área da harmonização. Um curso VIP em preenchimento labial, um curso avançado, que é, é, une preenchimentos avançados com negócios, e um curso de imersão, que é para os profissionais que estão começando. Os nossos cursos, os nossos alunos ficam até meia-noite, uma hora da manhã fazendo é, praticando. A gente pega aluno que sai da especialização, que fez um lábio e em dois dias faz oito lábios. É, a gente leva ao limite, termina eles esgotados, desgastados, mas mentalmente preparados para trabalhar. Isso financeiramente para a gente, por exemplo, não é interessante, só que o nosso foco é transformação. Muito bem. Então a gente entrega muito, muito mais do que a gente recebe financeiro, porque o nosso foco é transformação. E com o paciente da mesma forma. Então, tanto na, na clínica quanto nos cursos, hoje nosso foco é transformação. A gente tenta é, entregar o máximo para o paciente, a gente tenta acompanhar o paciente para ver o que ele precisa, para dar uma segurança. Enfim, tudo que está à nossa disposição para causar essa transformação e eu acho que a chave da estética acho que a Natália vai concordar comigo é isso é transformação agora então vamos... agora qual o, o procedimento mais comum O pessoal chega lá incomodado mesmo olha isso aqui eu não estou gostando eu queria é... mudar isso é o que botox né rugas de longe é o procedimento que se popularizou mais mais é mais rápido mais Procurar. cedo né? é, as não pessoas mais... acabam aceitaram antes mas Natália eu sabia que hoje Bioestimulador de colágeno, eu acho é, que é um claro. procedimento que é mais fácil das pessoas aceitarem, principalmente pra, é, pacientes da, assim, da nossa idade, com 30 anos ou mais. Bioestimulador de colágeno, Davi. É, é, quando a gente. Natália é melhor do que eu para falar, pra falar <laughs> isso. Doutora... Natália, por favor, eu não vou. É, <laughs> hoje, um ou, é, hoje você trabalha mais com estética facial ou com. É, avaliação médica em relação eu, à pele? Digamos que seja 50% a 50%, sabe? A procura é muito grande por doença. E assim, eu sempre falo isso, eu quero que as pessoas tenham essa, essa visão sobre. Natália é profissional. Ah, ela é dermatologista médica. Ela faz procedimento? Faz, mas ela é dermatologista de tratar doença também, de diagnosticar câncer de pele, de tratar psoriasis, de tratar acne, de, de passar isotretinoína, que é o popularmente chamado Rakutan. Então, eu, eu trabalho muito com estética, amo fazer procedimento, e, <coughs> é, mas também meu foco. Um, um foco muito importante são as doenças dermatológicas, sabe? Eu acho que principalmente por isso, porque como é, tá crescendo muito o mercado, em breve já todo mundo fazendo procedimento, então você vai acabar é, se diferenciando, não é pelo procedimento, é pelo seu trabalho, pela mesmo, qualidade, pelo, né? é, pelo plus, assim, né? pelo que você oferece realmente, né? Tanto que, ó, Bruno é meu paciente, né? Então, é, ele eu, eu acho faz legal Faz procedimento dos dois... na sim. clínica dele, e tudo, mas ele precisou de uma dermatologista, é, né? Exatamente. Então, exatamente. É, para ver um sinal, para avaliar um, um, né? uma, uma mancha que apareceu. Então, é isso. E o é, que, que eu acho sobre dentista e outros profissionais? Eu acho que a gente tem que ter muita responsabilidade pelo que a gente faz. Né? Não é porque eu sou médica que não vou ter problema. Não, se eu for responsável, eu vou ter problema sim. Então, se você vai procurar um dentista para fazer um procedimento, que ele saiba que ele tem a técnica, que ele se especialize, que ele faça cursos, você tem que procurar isso. Você não tem que procurar número de seguidores de Instagram ah, mais lá. bonito, nada disso. tem que procurar resultado no Instagram, porque isso não é real, né? O real. É, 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 você sente. Vai no profissional, vê se você sente confiança, vê se ele te passa confiança, se ele realmente é especialista no que faz, entendeu? Então é isso. É Principalmente isso. segurança, né? A base é Exato. saúde, né, Exatamente. A gente? Exatamente. Uh, tem que. Uh... Existe um limite, né? Eu é. acho legal, é. é eu, eu acho legal de vocês, assim, dos dois, porque eu sou paciente do, de, da, da, de Bruno já, desde que ele chegou aqui também, de doutora Natália também. Inclusive, eu tinha uns problemas, meu pé é, era horrível. Melhorou. Gente, demais. Demais. Nossa, A uma... tá precisando voltar, viu? É, bem lisinho, né? No bem retorno. É, e aí, o que que acontece? Eu sou fã dos dois, assim, do tra... de doutora Riane, como também de doutora Natália. Eles têm, assim, um, um cuidado de dizer o que estão fazendo. Tipo, olha, eu tô fazendo isso, tô fazendo isso, por conta disso, por conta daquilo. Então, é muito legal. E eu queria perguntar, Davi, hum, é, a, gente viu, é, eu, a gente viu agora, hoje, né, tá aí na internet sobre Naldo, né? O que foi que aconteceu ali, minha gente. Eu queria a avaliação da doutora Natália e também de Bruno. Como é que... Como é que O que foi que aconteceu ali naquela, naquele problema? Eu, eu não sou da área de saúde, né? Apesar de estar tá, e de viver no meio tem, é, sempre no, no, no meio, acho que a Natália está mais preparada para responder do, do que eu, mas o que me parece é a questão de negligência profissional, né, Natália? Você é. também, acho que a gente não teve tempo de analisar. É, a gente muito... não tem como afirmar é. isso, né? Mas, Assim, todo Existem... procedimento tem um risco. É. Então, a gente não pode ter essa 100% de segurança, né? Tem procedimentos que você faz melhor, com mais segurança, com a cânula do que com a agulha. Então, pelo risco de, de pegar um vaso, uma artéria, né? E aí tem uma necrose. Então, tem procedimento que você tem que ter cuidado, né? Então, ele teve um, se eu não me engano, uma necrose no nariz, eu não sei exatamente. Mas foi uma complicação após um preenchimento de nariz e, e também não posso afirmar mas é, parece que o, o profissional trabalha com muito agulha e muito rápido tem algo desse tipo assim que ele é, costuma até postar sobre isso enfim então, a gente tem que ter... É um procedimento, é é, é tipo uma cirurgia pequena, digamos assim. Você não vai fazer cirurgia com qualquer um, né? Você é. olha quem é o cirurgião, quem não, não é. Assim. Sabe o que é eu que vejo? E eu acho que os pacientes têm que ter cuidado. Da do ponto de vista comercial e olhando para o profissional do ponto de vista comercial, alguns profissionais, eu acho que o paciente tem que olhar isso, eles focam mais no bolso deles do que na é, segurança do paciente. E tem isso também. Então, né? por exemplo, é, tempo, é, é, ah, o cara tá ali na pressa para fazer para te tirar do consultório para colocar outro, <laughs> outro. Pra, é, preenchimento labial. A gente tem um curso de preenchimento labial. Eu, eu não sou da área, mas eu Consigo conversar algumas coisas porque eu tô sempre dentro do curso. Por exemplo, a Riane, ela sempre indica que a gente deve fazer, começar qualquer lábio apenas com um ml, a técnica que ela utiliza, a forma de ter uma segurança maior para o lábio con e construindo, ter espaço. E a gente cansa de ver profissionais que. A gente é? 3 ml é, de uma é, Por quê? Porque assim, ele eu... vai ganhar mais em uma, em uma exceção. Mas talvez não seja o que vai passar maior segurança para o paciente. Exatamente. E é um entendeu? procedimento que requer um tempo. É. Se... Eu não posso adaptar, afirma, né? afirmar, mas parece que esse profissional que realiza publica que faz um preenchimento em um minuto. Isso não existe. Em um minuto? Um minuto, é. parece. É. Eu não posso é, afirmar. Aí. É, mas, enfim. Porque para o paciente... Cu... É, a, a, a realidade é essa, tem que ter cuidado. Como está expandindo um. É, como é, que... eu consigo ter... ficar à vontade num consultório de qualquer médico? Quando ele, eu acho que é até uma dica, inclusive, para vários profissionais, seja ele qualquer qual área for, é que quando o paciente chegar, ele, ele converse e, e diga o que está fazendo ali. É, e eu acho bacana isso, tipo, ó, estou fazendo isso, vai doer, vai dar uma picadinha, né? Vai, a gente quer saber o que vai acontecer, Exatamente. a gente não quer ficar na ansiedade não. de não saber o que a pessoa está fazendo, porque, pô, é um negócio, mesmo por mais simples que seja, é invasivo. É, é, é. E, e, por exemplo, eu não sei se foi o caso também no... Sempre vou afirmar, porque eu não sou profissional da área de saúde. Se eu falar alguma besteira, Natália, por favor, me corrija. Uhum. É, mas, por exemplo, você fez uma rinomoderação com a gente. O mesmo procedimento com ele. ele. Foi. É, a sua técnica foi feita com cânula. A dele foi com agulha. Significa que você não pode ter intercorrência Não, você não, pode ter, mas a mas chance é bem diminui, menor. É, bem, bem menor. Então, talvez seja isso. E aí você começa a perceber é, a, a, a essas questões. O profissional, a gente tenta ter focar mais em segurança. Então assim, ah, tem uma técnica que é mais apta que tem um custo menor, que não importa. Qual é a técnica mais segura? Para segura o paciente. Então assim, tenta trabalhar e com, com um o melhor resultado, isso. né? Nós profissionais, pelo menos quando eu sento com meus colegas, a gente conversa sobre os melhores resultados. Ah, o que que você tem como o o melhor resultado para isso? A gente não pensa qual que lhe traz o maior lucro. Não Exatamente. é assim que a gente conversa. Ou o risco, né? É, ou é, Não, a gente fala sobre o maior, o maior resultado, melhor resultado, menor risco, o mais seguro. Já chegou entende? alguém assim, que você estiver, tipo assim, um, um paciente <laughs> daquele tipo meio doido, que queria fazer vários procedimentos de uma vez ah, só? Ah, eu, eu já recebi uma modelo. Eu já recebi uma, uma modelo. Eu acho que foi uma das mulheres mais bonitas que já... Tiveram no meu consultório, não, não foi. Fui eu <laughs> a ah, <laughs> desculpa. Além, depois de você, <laughs> depois de você Paulo, foi, desculpa <laughs> ela tinha uma boca maravilhosa, o rosto perfeito, uma teste minúscula. Não tinha nem necessidade de botox. A boca, já bem, volume legal, bem desenhada. Ela disse: Olha, eu quero fazer preenchimento. De botox você não preciso. tem indicação. Aí eu ficou chateada porque saiu sem gastar. Mas eu não ia cobrar dela de uma coisa que ela não precisava, entendeu? Então acho que é isso que a gente tem que ter é, uma noção de não sair. Até porque se a pessoa é tão bonita, não, realmente não precisa. Assim, o que você pode falar? Você, oh, vamos ver isso. Então vamos fazer isso. Só para você não fazer nada, não. Mas assim, chega muito paciente desse jeito com esse Por perfil. Um, você é viciado em, em, você tem assim tipo, ah, eu trabalho com isso, vou fazer em mim. É tipo, você é. tá cheio de pilinha aí, entendeu? Pilinha, ácido hialurônico já tem sem é. seringa na cara, já estimulador que você imagina? É. Mas é como o então, por exemplo, é, é, a quantidade de produto, de procedimento, varia muito da pessoa para pessoa, né? Tipo, é, cada um tem um Algumas pessoas precisam volumizar mais. Então, por exemplo, o um paciente que vai fazer mandíbula, eu vou fazer agora, o é um paciente que vão dar 10 seringas de mandíbula e tá, tá ok, tá natural. Agora, se o cara pensar em 10 seringas para boca, para lábio, aí é outra é, história, entendeu? Um. Não, não. E aí legal. o exagero. E como ele como tá... fica a questão da expressão facial? Mexe alguma Parece coisa? Parece que muda? eu faço alguma coisa? Não, é porque as pessoas não, têm não, curiosidade. Se você tivesse sim. sem descamação, e dava para avaliar melhor, <laughs> né? É, parece, parece, o, parece porque parece tá, né? porque tá, é verdade, você... é. Não, mas é isso, Natália. Também é melhor para falar do que eu, mas a gente e, e vai de técnica e quantidade. Se um, um, um paciente que faz. É, mais, mais preenchedor, mais, volume, seja, mais do que necessário para ele, que fica artificial, que fica mudado, você percebe de longe. É. Né? Eu, eu dou uma dica: ah. quando chegar num médico que ele tiver muito preenchido, entenda uhum. que aquilo é normal dele, entendeu? Ou se você vai no médico, você vê que tá uma pessoa normal, ah, tá até precisando um pouquinho de procedimento, assim, tipo é eu. É, me é melhor do que você chegar com a médica, com a louca, Não né? Pra fora, muito é. grande, e você já sabe que aquela pessoa tem um perfil diferente. Porque, Sabe? E que vai te indicar um monte de coisa. Mas é isso aí mesmo que você falou. Aparece muito, muito, muito paciente que a gente vê que ali vai. E, e Natália, além da questão estética, tem a questão de segurança também, né? Então, Sim. assim, o paciente às vezes quer mais é, é, material do que o corpo dele é, é, consegue pode absorver. Cada, tem questão de... área, Por exemplo, olheira não comporta um volume grande. Porque pode formar uma bolsa na olheira, entendeu? Não adianta você querer colocar um ml de cada lado no olheiro. É difícil você pegar um paciente com esse perfil, sabe? É. Então, é sempre o menos é mais. Então tem uma questão de segurança envolvida. E aí tem a questão do paciente emocional. Eu sempre tento tra trazer para esse lado emocional, porque tudo parte daí. Então, se o meu objetivo. Pensa comigo, eu, eu, eu falo, apesar de não ser da área, eu falo isso para paciente. Hoje eu tenho a liberdade para conversar com o paciente na recepção, às vezes até dentro do consultório mesmo. E olha, você vem para cá. Buscar autoestima. Você quer sair daqui melhor. Você quer sair daqui, quer que sua amiga olhe para você e diga assim, você tá mais bonito do que foi que você fez. Mas ela não entende o que foi que aconteceu. Porque o seu resultado tá natural. Se, o, a, se você sair do consultório e sua amiga, sua prima, sua mãe olhar e dizer, poxa, que coisa feia. Você, vai, você veio buscar autoestima e você vai perder a autoestima. É. Então, as coisas têm que ser construídas passo a passo. E acontece alguns pacientes realmente que vêm com, com, e aí começa a colocar na estética a... a, a, a a expectativa de, de, de outros problemas na vida e aí começa a exagerar e a gente o profissional tem que direcionar porque tem uma questão de segurança tem, tem uma que questão ter, de essa... Técnicos, tem que ter essa sensibilidade de perceber isso. Muito Exatamente. bem, bora para o intervalo, né, Driga? Vamos fazer um Exatamente. intervalo, gente. Daqui a pouquinho a gente volta, continuando com esse bate-papo maravilhoso, falando de autoestima também, falando desses procedimentos que são importantíssimos para você ter um autoestima melhor, para você se reconhecer melhor e melhorar ali, aqueles pontinhos que incomodam você. Então a gente volta já já. A vida é como um espelho. Obtemos os melhores resultados quando sorrimos. Seja o melhor que puder ser. Seja sorriso. Clerdente, mais de 10 mil sorrisos transformados. Profissionais especializados em todos os tipos de procedimentos estéticos dental lentes de contato, implantes dentários e próteses, facetas de porcelana, gingivoplastia, pichectomia. Clerdente, há mais de 20 anos valorizando sorrisos. O que você quer ver nesse fim de ano? Eu com muito dinheiro eu me vejo de carro novo eu me ver viajando eu queria me ver mais fantástico tudo isso você pode ir nas óticas Lancer. você compõe 10 mil reais em dinheiro, 15 mil em carro zero, quilômetro e você, o que deseja ver? Como o que você deseja está nas óticas Lancer. Nossa. todo mundo lá Academia Duoblos equipamentos de última geração equipe especializada, mais espaço, ambientes climatizados, preços especiais, academia Duo obus esculpindo o melhor em você. Avenida das Graças, Dom Avelar, Petrolina. Glaciar Refrigeração. Montagem e manutenção de câmaras frias para refrigeração e conservação de frutas, bebidas e laticínios. Os melhores equipamentos e equipe técnica qualificada. Glaciar Refrigeração. Ligue e solicite o seu orçamento. Que foi, pessoal? Não precisa se preocupar. Aqui eu tenho energia solar da ENAUT, tenho energia de sobra para o conforto do meu dia a dia. Lembrando que se você instalar o seu sistema ainda em 2022, ficará livre das taxas que serão cobradas sobre energia solar no ano que vem. De volta com o Petrocast, mais um bloco, aliás, o último bloco de hoje. E esse papo foi muito legal, né? Demais, demais. Muito, muito legal. E também, viu? Já Muitas segue stories. a gente? <laughs> Já segue a gente no Instagram @petrolinacast e também inscreva-se no nosso canal. Não venha só até aqui não, gente. Inscreva, é bem facinho, você vai lá, clica, se inscreve, coloca seu e-mail rapidinho, tá? Não esquece de deixar o likezinho para incentivar a gente a gravar mais episódios, né? Beleza. Vamos continuar? Vamos continuar o nosso papo aqui? Eu queria só saber um pouco de vocês, né? É saber das dificuldades também. Com certeza, né? tanto o Bruno, a né? Natália, que fez faculdade, teve toda aquela. Toda faculdade tem uma dificuldade, né? Mas quando chegou em Petrolina, como foi? Como você esteve aqui para iniciar? Se houve algum momento de maior dificuldade de vocês? Eu, quando eu cheguei aqui há um pouco mais de um ano e. No meio da Olha pandemia? Só... Depois da pandemia? Não, pós-pandemia. Pós-pandemia. Pós -pandemia, no final do ano passado. E o desafio de relacionamento, né? Assim, você não... eu cheguei aqui sem conhecer ninguém. né? E aí a gente. Construir um negócio sem uma base de relacionamento é um é desafio difícil, incrível. Né? Se você inaugurar um negócio hoje, você inaugurou um o podcast, você tem sua família, seus amigos, o pessoal do trabalho, só a sua base de relacionamento, de repente já faz um negócio dar certo. Uhum. É que a gente chegou com todo esse desafio. É. é... Para vencer esse desafio, a gente tinha uma base, né? Uma base é, é, comercial de entender como funciona o um processo comercial para prospectar e também Deus acaba colocando no nosso caminho pessoas fundamentais. Adriano conheci lá no começo, uma pessoa que que, que nos ajudou bastante. Ela, é, Sérgio, é, Herbert Freitas também, algumas pessoas que Deus colocou no nosso caminho que foram abrindo portas, né? E, e a gente abraçou esse desafio, sempre acreditando que a região é uma região com potencial gigante. Estamos trazendo os cursos para cá agora também. Já fizemos duas turmas do curso VIP Preenchimento Labial. Os cursos, a, a, a maioria das turmas foram lançadas de Joseiro Norte. Agora a gente está trazendo para cá também. E, e não, não me vejo saindo de petrolina nem tão cedo agora. <laughs> Depois chegou aqui, agora é difícil sair. É. Bebeu da água do é São verdade. Francisco, né? É. Aqui tem, tem isso, né? Tem. O, o pessoal é muito acolhedor aqui. Sim. E quando a gente começa a ter essa identificação com a cidade, termina ficando. Sim sim, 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 sim. Doutora Natália, todo mundo. É, é, o pessoal sabe que você é filha de Adalberto, né? Adalberto Cavalcante, que tem, né? Um, um... Um trabalho já muito conhecido aqui na nossa região, em Afrânio, de, de dona Lúcia também, que já foi prefeita de Afrânio também. É, as pessoas associam muito, assim, tipo, o teu trabalho não é, é filha de Adalberto, você se incomoda com isso, porque existe uma diferencia, diferenciação, né? Eu como profissional, eu como filha de Adalberto e tal. É, realmente, assim, é, profissionalmente não tem nada a ver, realmente, né? Porque. Nós todos, os três filhos, somos médicos, meu irmão é empresário, né? É, além de médico, minha irmã é endócrina, eu sou dermato, e a gente caminha com as nossas pernas desde que nos formamos, inclusive, sabe? É, no início, é, a gente trabalha muito. Os três, nós três trabalhamos... Gente, foi difícil marcar com essa mulher, viu? Muito. <laughs> e, é, e e até brinco, assim, desde que eu me formei, eu pago minhas contas, hum. graças a Deus não tem assim, em relação, a, não é meu pai, mas que tem nada a ver com isso, sabe? E o pessoal não entende isso. Então, quando a gente dava plantão, hoje não mais, porque a gente não dá mais plantão, graças a Deus já passamos essa fase. Mas a gente dava plantão, o pessoal falava que a gente trabalhava por hobby, porque a gente não precisava, porque meu pai era tal pessoa. E não tem nada a ver. Nós somos independentes, assim. Lógico que ajuda, você se torna um pouco mais com é conhecido, mas tem hora que atrapalha também, porque as pessoas associam de uma forma errada, assim, né? E é isso. A gente é, é, a gente joga duro, trabalha mesmo, independente do meu pai e da minha mãe, assim, sabe? Tudo bem. E, e como é para vocês dentro da casa de vocês ter essa porque vocês já tem um pensamento lá de, de, de na área médica e tal de empreendedorismo também, já que vocês têm seus negócios, né? Mas como é compartilhar isso também com a pessoa que, que vive política? Ah, meu pai, assim, primeiro, ele é, deixa a gente bem longe de política, Ele, né? ele sempre não, se manteve afastado. Não apoia que nenhum dos três oh, se envolva é. com política. Não quer, porque justamente ele sabe como que é sofrida, né? É uma profissão bem é. desgastante. A, a, o político sofre muito, né? Não tem privacidade, se atrapalha muito por conta no pessoal por conta do, do profissional. Lógico que ajuda muita gente, mas eles ele não quer, não deseja que a gente entre. A gente até se envolve, ajuda, é, atividade social. É, a, gente, eu já, a gente ele antigamente tinha uma unidade móvel, não sei se vocês lembram? Não lembro. Pronto, nós trabalhávamos para ele. Ah, Eu então e minha tudo. irmã, é, mas nós trabalhávamos para ele, né? Mas não era nada filantrópico, não, era como profissional mesmo, Sim. assim, sabe? E aí é isso, é totalmente independente. Ele nem quer que a gente se envolva com isso. Vocês viram alguma diferença no nosso podcast hoje? Você é viu verdade. que a doutora Natália chegou aqui fazendo toda a movimentação, né? É verdade. Mudando a gente de lado, que a gente fica ali daquele é, outro lado. É mesmo. Eu tava, já estava até, já estou acostumado. Ai, tá não do... ficou legal desse lado? Ficou, ficou bom. Vamos, vamos, vamos a nossa parte final, né? Vamos tem quanto tempo final. de podcast tem, já, Leandro? Tem. Uma hora e sete, já acho que já tá bom, né? Já tá. deu pra conhecer um pouco de Bruno, um pouco depois de. Depois doutora... a gente marca um segundo episódio. É, com vamos. mais histórias, depois da festa do cheiro. É. Depois... <laughs> a festa do cheiro vai ser um. Depois mar. do leilão, do próximo leilão, se Deus quiser, né? Do blazer, enfim, vamos ver, vamos ver porque que vai que Deus vai nos. Nos guardar pra Boa. frente. Boa. Bruno disse que ia trazer um vinho, né? Não trouxe o vinho Eu todo. Ficar, né, Bruno? O vinho agora. Um terminou <laughs> o episódio, a gente vai atrás de ele, vinho agora. <laughs> Aí ele diz: não, a obrigação é de vocês, que a gente sempre é, é, traz alguma coisa para eles beberem bar a Doutora Natália Light, né? Toda gente diz: só quero café. No máximo, um café. Um cafezinho. <laughs> É, aí Bruno na Neirusca de Pitibiriba. eu não trouxe eu não trouxe para cá o, o vinho né mas da próxima vez a gente traz eu prometo viu Vou Bruno cobrar. você vem de novo com certeza. gostou do podcast ah, amei. vamos para nossa parte final Bora. então vamos lá para a gente fechar que aqui a gente faz com é, todo convidado convidado a gente, a gente quer saber qual música né ou qual música você escuta quando você está na bed na bed quando vocês estão tristes os dois. Eu a minha eu tenho. Fala. Qual? O que ó? É? Belchior, é, é Belchior, é muito, muito, Ave muito triste. total total. É, é, realmente é, um, é. é muito sofrimento eu, eu, aí, envolvido. Eu busco, busco melhorar, viu? Belchior, é. Belchior, Belchior sempre. É um senhorzinho de 80 anos. Um senhorzinho de 80 anos no corpo de, não, de quanto? De que idade? É. A, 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 poe, a poesia de Belchior, se falar de música pra mim, eu sou um músico frustrado, né? Eu, é? é? Eu nasci. Você não tocar? Mas muito, é, faltou oh, competência pô. a vida inteira. Oh. <laughs> deve ser música e faltou competência então, é. a Aí... poesia de Belchior é uma coisa incrível vocês pararam para olhar aquele cara é um absurdo ah, é. É. não mas de fato é. Belchior tem umas letras sensacionais. não eu tô nada, brincando incrível. eu também eu gosto eu gosto brincando. de Vanderlei tem... eu adoro também é. acho, acho incrível também então eu tenho muita fé em Deus assim sabe eu já tive óleo ali, acho que pode ser até um próximo episódio eu e você para contar da minha história de vida como mulher, viu? Eu tenho uma história ainda, viu? É? E eu sempre, mesmo... É, eu tive depressão pós-parto. E mesmo quando eu tava na pior... Porque uma depressão pós-parto é uma coisa muito séria, sabe? Eu nunca deixei de ter fé em Deus. Então, quando eu tô muito ruim... E quando eu tô muito bem também... Eu sempre ouço e busco orar e meditar e... Buscar Deus, porque Ele sempre traz a resposta e Ele sempre mostra o um caminho e mostra que vai dar certo, e segura na sua mão e, e dá tudo certo. Então não tem uma música específica. Você tem, tem dois filhos, né? tem dois filhos. Ah. Depois a gente conta essa história. É, vamos contar, depois eu marcar o um segundo episódio. É né? música que você ouve quando tá feliz. Ah. Gustavo também... Lima. <laughs> Pode ser. Pode ser. Tem que ser música autoastral mesmo, assim. Não e tem você? um específico. Eu, muita coisa. Como eu disse, falar de música e eu sou... Tem gente que fala que é eclético. Eu sou num nível absurdo. Eu gosto de, sei lá... De Racionais a Gustavo Lima. Eu escuto tudo. Eu então, eu quando eu tô feliz, é. às vezes é rock, às vezes é ser é às vezes É, eu, é, eu, às vezes é eu, Amado eu, Batista. Eu, agora eu faço, eu sou de Amado Batista Steve Wonder. Inclusive, um dos melhores shows que eu fui na minha vida foi um show de Amado Batista, na né, Instocratia, um show, um show incrível. Também sou é eclético absur absurdamente também. É... O que deixa vocês tristes? O que me deixa triste. É. Uma pode ser uma atitude, e alguma justiça. coisa, olha. É. Mesma coisa injustiça, ah, eu, eu, me adoece, tem que ser, as coisas tem que ter lógica, tem que fazer sentido. A injustiça é, eu... para mim deixa, para mim também todo nível de injustiça e se envolver criança para mim é pior, eu também sou pai, e eu não consigo ver criança em situação Desfavorável, qualquer coisa me pega bastante. E pra gente fechar, eu queria que vocês falassem pra gente, né? Uma mensagem. Se hoje fosse o seu último momento aqui na Terra. Que Meu mensagem Deus. você queria deixar? Cara, eu tenho uma pra, mensagem que foi a mensagem que minha avó deixou em leito de morte. Não pela, por palavra, mas por atitude, né? Não desista. Minha avó lutou até o fim, com 95 anos de idade. Não desista. Luta até o fim. É isso. Boa. Forte isso aí, viu? É. Não sei, eu acho que. Eu, eu acho que se eu fosse falar pro meu filho, minha minha filha, é, né, que eles fizessem o certo, porque sem, os fazendo o certo sempre dá certo. É, inclusive eu escutei isso da minha irmã, é, o, certa vez quando eu estava nesse período de depressão pós-parto, um relacionamento muito conturbado, abusivo, enfim, ela falava assim: Olha, Natália, é simples, faça o certo. Faça o faço certo. Só isso. Faça o certo. Gente, obrigada por vocês terem Obrigado, aceitado meu. o convite Valeu. de estarem aqui com a gente. Obrigada pela parceria, pela confiança. É, é muito bom. Né? Diz que a águia anda com a águia, né? A águia, os grandes andam com os grandes. E eu sou muito feliz em poder ter a confiança de vocês, como como parceira, né? Obrigada por ter aceitado o convite, Davi. Obrigada. Obrigado também, ah, viu, gente. Valeu. Bruno. A gente agradece. Valeu, doutora Natália. A agradeço. Muito bom, muito bom. Muito e obrigado. sucesso, sucesso para todos. Sucesso todo mundo. Que, que venham muitos convidados de sucesso aqui. Pra a gente você. vai. ó oh. Aguardem que eu vou trazer alguém para falar sobre relacionamento abusivo. Eu vou querer saber dessas histórias também para ajudar outras mulheres, tá? Tá. Eu, pode, pode me chamar junto. É? Pronto. Para a gente eu, poder. E a gente conversa muito. Eu, eu, eu tive que estudar e voltar, fazer é, vários cursos, terapias, para poder conseguir. E graças a Deus e a minha família, eu tinha uma, uma condição que me permitia. Mas imagino que tem muita gente ah. que não tem e que passa. E que, assim, é, a gente tem que ajudar onde pode, né? Precisa então, de ajuda mesmo. Porque é só com a ajuda que a gente consegue sair. Pois é, é. Gente, por hoje é só. Obrigado, viu, pela audiência de todo mundo. Não esquece de se inscrever, de compartilhar e de sempre estar presente aqui. Hum. Na próxima, a gente traz mais uma edição do Petrocast. Valeu, obrigado pela audiência de todo mundo. Beijo, tchau. Tchau, tchau.